pensa que estou sozinho, logo vai pensando, vai ser fácil destruí-lo e planeja o mal. Logo vai arquitetando o seu plano, tentando destruir, frustrar os meus sonhos. Não conseguirá. Sei que aparentemente eu estou sozinho, mas é somente aparência. Cristo está comigo para me guardar. E no momento que o inferno se levanta, se prepara pra me destruir, eu elevo a minha voz e grito: Deus, estou aqui. E nesse momento o inimigo foge, pois começa a contemplar milhares e milhares de anjos voando no ar, todos enviados, preparados pra me proteger. Ouço o barulho das espadas agora neste lugar. São os anjos chegando para guerrear. O inimigo agora vai ter que entender que com os servos de Deus não se deve mexer. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. Eu sou lavado, sou remido, sou comprado, sou ungido, revestido no poder, não são de meu Deus. Ele mesmo que morreu, ressuscitou, o Senhor dos senhores, Rei dos judeus. Ele mesmo fiel, poderoso, valente, o Alfa, o Ômega, onipotente. Em todas as guerras que lutou, ele nunca perdeu. É ele quem guerreia por você e eu. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. O inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. Pois sou lavado, sou remido, sou comprado, sou ungido, revestido no poder, não sou de meu Deus. Ele mesmo que morreu, ressuscitou, o Senhor dos senhores, Rei dos judeus. Ele mesmo fiel, poderoso, valente, o Alfa, o Ômega, onipotente. Em todas as guerras que lutou, ele